uma demonstração muito original e elementar, usando coisas elementares, por um professor chamado Zoroastro Azambuja Filho. É, o nome... Pois é. Zoroastro teve o seu artigo publicado na RPM, uma demonstração desse teorema, e tempos depois ele esteve aqui no IMPA e para conhecer o professor Elon, e o Elon gostou muito da demonstração dele. Tanto que repetiu a demonstração num livro que o Elon tem chamado Meu Professor de Matemática. Ele conta a história, né, do Zoroastro ter vindo aqui, ter conversado com ele, e que disse que estava meio assim inseguro sobre a validade da demonstração, porque ele falava em coisas aparentemente não matemáticas, mas Elon tranquilizou, adorou a demonstração e publicou no livro dele.